Olá, o Ney, fazendo as mudanças na minha casa. Dá oi pro canal, Ney, pra você se ver. Olá, tudo bom? O Ney é meu telespectador, né, Ney? Com certeza. Estamos colocando as cortinas pra sala nova. Oi, pessoal, tudo bem? Essa senhora depois de falar que nunca mais ia fazer vídeo sem estar maquiada. Bom, tô vivendo dias muito tensos, assim, depois vocês viram nos últimos vídeos que eu tava super animada, depois que eu fui sabendo que tava diminuindo, eu não relaxei, continuei fazendo meu repouso aqui em casa, continuei em casa quieta. E hoje foi dia de controle, né? Na verdade, eu conversei com a minha médica, eu tava um pouco de saco cheio de fazer ultrassom, como ele tava diminuindo, se eu podia fazer a cada 2 semanas. E ela falou, tudo bem. Aí eu comecei a relatar pra ela cólicas, porque eu tava com cólica muito forte. Ela falou, meu, por causa da cólica, então melhor a gente fazer o controle normal, no dia normal. Então hoje foi dia de fazer. Mas em paralelo a isso, veio um rapaz aqui em casa que é o Ney, que o Ney me assiste. Um beijo, Ney, eu adoro o Ney, gente. E ele, minha amiga brinca que ele é o marido de aluguel, ele vem fazer as coisas aqui que eu preciso, né? Então ele veio colocar as cortinas aqui em casa, porque eu sou assim, né? Chega uma coisa, eu quero resolver na hora. E algumas outras coisas que depois eu vou mostrar pra vocês lá dentro. Só que o problema é que a cortina, o meu pé direito, como esse apartamento é antigo, então não é desses apartamentos novos que são mais curtinhos, mais baixos. É um pé direito mais alto, a cortina ficou curta. Então ele colocou assim. E ficou curta, só faltou 14 centímetros do chão. Então, meu, eu tô sendo assim muito amparada, sabe? Engraçado. O pessoal que eu comprei os suportes, eu expliquei todo o caso, falei que eu não posso sair. O moço tá vindo até minha casa fazer a troca, gente. Que bizarro, né? Ele tá vindo até minha casa fazer a troca do suporte e ele vai pegar a cortina para fazer a barra para poder deixar a cortina mais longa. Outra coisa foi pregar isso aqui na parede porque tava solto, agora vai ficar pregadinho aqui na parede bem melhor. Vai voltar os livros do B pra lá. E no meu quarto também tivemos mudanças. Olha o quarto do B arrumadinho, que lindo. Olha lá que beleza, minha cabeceira até o teto agora. Lembra que ela tava pela metade? Ela só tava encostada no chão. Agora ele colocou até o teto. Olha que lindo. Agora eu vou continuar decorando o quarto, né? Depois. Tomei banho, tô aqui com o meu grudinho. Dá oi aqui, Bela. Bela. O babá acabou de me trazer aqui lanche de atum, fez um patê de atum tão bom. Tô sendo mimada em casa. Foi gostoso. Mas minha cara de triste não nega, né? Que eu tô muito abalada. Tô triste. Sentindo tão feio ultimamente, como eu falei pra vocês, tudo eu acho feio em mim. De verdade, não é tipo charminho, tipinho. Eu tô me achando muito feio, meu cabelo feio. Então eu sequei meu cabelo com essa escova, como vocês viram agora. Mas esse corte tá horrível. Eu gosto do cabelo reto, sabe? Todo da mesma altura. Isso aqui é tudo cabelo quebrado, não é cabelo que foi assim desfiado. Então tem que esperar crescer isso aqui ou cortar aqui. Eu não quero, porque eu quero cabelo comprido. Tem que esperar crescer, porque ó, tudo que quebrou, gente, olha isso. E esse loiro amarelado. Nossa, eu tô me sentindo muito feio, tô horrível. Então eu sequei meu cabelo, tô sentada, né? Então não tem problema. Sequei ele aqui pra poder sentir um pouco melhor, pra levantar um pouco o ânimo, né? Que eu tô tão. Então eu já fui lá fazer meu controle de ultrassom. Foi uma consulta diferente, né? A doutora Sandra tava bem mais. Dá pra ver pela cara dela, porque ela é muito vibes, assim, sabe? E aí hoje, quando ela colocou o ultrassom assim na minha barriga, ela tem sempre a sequência que a gente fala, né? Ela coloca, e aí ela vê o coração. Primeira coisa, ela fala, tá batendo, posso continuar? Eu falo, pode. E aí ela vai direto pra placenta, né? E aí ela ficou quieta, eu só vi ela medindo, tal, tal, medindo. Vocês vão ver aqui a imagem da medida, né, de um lado, e agora a imagem da medida do outro. E eu vi o tamanho, porque quando ela
ela mede o descolamento, a gente consegue saber o tamanhico, né? E até agora, as medidas estavam sendo em milímetros. E essa tava em centímetro. Aí ela ficou quieta. Aí eu falei, aumentou, né? Ela falou, aumentou. Aí eu falei, aumentou muito, né? Aí ela só falava assim, aumentou. E aí ela continuou, né? Porque ela... A placenta, o que nutre o bebê. Então ela tem que ver primeiro o descolamento e depois ela vê como é que tá a nutrição, o tamanho do bebê. Porque se o bebê tiver crescido pouco, ou não tiver crescido, ou não tiver engordado, significa que tá, o descolamento tá comprometendo o desenvolvimento do bebê. Isso pode acabar vindo a óbito, né? É essa a preocupação, né? A placenta não nutrir o suficiente bebê. Então, depois que ela viu os descolamentos, não sabia o tamanho ainda, eu só vi pela cara dela e pela extensão ali da medida. Realmente, estava muito maior do que semana passada. E aí, ela passou a mostrar pra mim, olha o cérebro, olha o coração, olha os dedinhos. Muita coisa, estômago, rim. Nossa, ela mostrou, assim, muita coisa mesmo. E aí, ela falou, quando tava pesando semana passada, eu falei, porque eu vi no laudo, né? Porque eu não lembro de nada. E ela falou, essa semana tá tanto, então tá bem mais, tá muito bom. Tá com tantos centímetros, então tá crescendo muito bem. Ela falou assim, o bebê tá ótimo. Se a gente mede de uma escala de 0 a 90, né? Ele tá sempre com nota 89, que é absurdamente excelente. Então, não tem que se preocupar com o desenvolvimento do bebê. Mas o descolamento aumentou. Aí eu falei, e aí, o que eu faço? Ela falou, não, aí é com a sua médica, com a Camila, eu vou passar pra ela e vocês vão se ver. E aí fiquei arrasada, né, arrasada, já pensando como é que eu ia fazer com a Bela, né? Vem aqui perto da mamãe. Agora vocês vão ficar com os áudios, eu com a doutora Camila, o que ela me mandou, o que eu mandei pra ela, e a gente já volta aqui. Oi, Tarine, tudo bem? A Sandra tava numa reunião, mas ela conseguiu falar comigo, falando que aumentou o descolamento. Eu queria saber como que tá seu repouso. Se deu certo, se você acha que funcionou fazer em casa. Agora, se você achar que não tá funcionando, aí eu acho melhor a gente realmente internar. Eu fico mais segura com você internada pra gente poder fazer esse controle. Vamos internar na Promatre? Esses foram os áudios eu conversando com a doutora Camila, né? Ela falou no que quer que eu interne. E eu, minha preocupação é a Bela, né? Mas a gente chegou num nível que aumentou muito. Aumentou muito. Muito maior do que todas as outras vezes, em questão de uma semana, aumentou demais, sabe? E eu, sinceramente, tô de repouso em casa, tô fazendo nada, nunca mais precisei ficar fazendo almoço toda hora, comida toda hora, dar banho na Bela, a babá que faz tudo. E aumentou, então é esse o desespero, né? E a mamãe te falou que vai pro hospital, não falou? Conta pra mamãe, vem aqui em cima. Não tem aqui, você pode ir no hospital. Mamãe tem que ir, né? Mas não vai, por favor. Ai, dá bem aqui. Será que eu gostei? Então é isso. Tá bom aqui. A doutora queria que eu já fosse hoje, mas como já tava meio tarde, aí eu falei, não, vou ficar na cama, não vai mudar nada, né? Vou ficar deitada na cama, vai, então. Carinho. E aí eu vou amanhã. Eu conversei com a Bela, ela chorou já bastante. Conversei com ela, vai ficar com a babá aqui, vamos lá visitar minha mãe, né, filha? Eu quero ficar só com a babá aqui, eu quero ficar com você. Não, mas ela pode ir no hospital também me visitar, a gente vai se falar toda hora. Eu só quero ficar com você. Quer ficar com o bebê também? Quero. Nossa, eu vou sentir tanta... Eu vou ficar vendo esse vídeo amanhã, eu vou chorar no hospital. Nossa, eu nem imagino como vai ser ficar sozinha no hospital. Mas tudo tem um propósito, né? Quem mas disse que seria fácil? Mas ninguém ainda disse que seria tão difícil assim. Mas eu tô aqui ainda, a gente continua aqui junto. Nossa, como é que esse carinho está tão bom aqui? Como é que... Esse carinho tá muito bom, filha. Aqui, só tá bom. Eu sei que tô falando assim que eu também, mas eu gostei. Tchau, pessoal, até o vídeo de amanhã. Por favor, não. Por que começou a chorar? Não, mas é só um pouquinho que eu vou pro hospital, é só um pouquinho, não chora, não. Não vai pro hospital. Não, não faz assim, por favor. Por favor, não vai pro hospital. Não, não faz assim. Você pode ir lá todo dia se você quiser. Eu não vou pro hospital. Não faz assim, a mamãe tá precisando ir, filha. Se a mamãe perder esse bebê, filha, a mãe vai ficar muito chateada. Vamos fazer de tudo pra gente cuidar do bebê juntas. Não é nosso bebezinho que a gente quer tanto.